Portanto, nós aqui encontrarmos os nossos amigos nos seus locais de trabalho. Álvaro, amanhã, vamos encontrar-nos em abril do próximo ano. O que é que achas que a internet também pode Ok. ajudar a interligar as pessoas, Ok, confrontar o passado no presente? Portanto, o que é que cada um de nós está a fazer? Tens vontade de te encontrar com a malta? Com acho que sim. Tem, quem? com certeza. E vais estar em Alcaínz em abril de 2000. Eu posso dizer, depende dos compromissos na altura. Bom, conta-nos lá só muito rapidamente como é que está o projeto Cenáculo, que é para todos nós ficarmos a O projeto saber. Cenáculo é o seguinte: já temos um terreno aprazado em Fátima, a 30 mil metros quadrados, custa 400 mil euros. Já temos 220 mil euros para isso. Se algum dos nossos antigos colegas quiser contribuir, o que é que pode Ah, fazer? claro, aceitamos tudo. Estamos à procura de patrocinadores. Vamos deixar os dados aqui no nosso blog, Patrocinadores. diz. E então, logo que tínhamos os 400 mil euros, a gente avança para a escritura e depois vieram os rapazes para fundar o Cenáculo. Viram os estrangeiros, não podiam dar nenhum português, fizeram O tudo objetivo do Cenáculo, concretamente, é precisa. recuperar toxicodependentes e pessoas de dependência do álcool. E outras pessoas, Mas há uma valência diferente. No Encontro da Buraca disseste que era fugir um bocadinho àqueles centros de recuperação vulgar. ah, Qual é a sim, mais-valia do Senaco? não há, é único, é único no mundo, porque é assim, no fim de contas, a recuperação das dependências acaba por ser uma coisa secundária. O grande problema ali é que encontram um novo sentido para a vida. E a partir desse momento tudo muda. E o objetivo do Senaco é fazer encontrar às pessoas um novo sentido para a vida. E eu até dizia lá muito bem, a tirar a cassete temos a nossa cabeça Exato. e por outra cassete. Isso é fácil. Portanto, vamos ficar à espera de novas, passo por novas notícias. Novas notícias. Então vá, um abraço e bom trabalho para Muito vocês. Obrigado. Adeus. Obrigado. Adeus. Sim, é verdade.